Com quem eu estou falando? Com quem eu estou falando? Meu pai, o que que você acha do nosso trabalho do grupo de TCI do WhatsApp? O que que a gente deve fazer para melhorar? Você sabe, né, pai, que minha mãe continua aqui em casa. Eu já tentei tirá-la daqui, mas eu ainda não consegui. Com quem estou falando? Com quem estou falando? Pai, eu tenho uma coisa muito importante para te dizer. Você foi o melhor pai que uma pessoa podia ter nessa vida. Com quem está falando? Com quem está falando? Qual o seu nome? Qual o seu nome? Pai, você está me ouvindo? Pai, você está me ouvindo? Thank you.